Boa tarde. Primeiro, eu quero agradecer a presença de todos vocês, agradecer a organização da Mini DebConf. Essa é a terceira vez que eu faço uma palestra na Mini DebConf, ou seja, nas três versões eu fui palestrante. Isso é uma alegria imensa, é uma alegria sem tamanho. Eu quero fazer uma pequena reflexão com vocês sobre a questão do conhecimento, o que é o conhecimento, o que é a ciência e o que é a possibilidade de nós termos uma ciência baseada nas quatro liberdades do software e baseado nas quatro e no contrato social do Debian. O Debian, para mim, é a expressão do software livre, é a expressão de que nós podemos, sim, construir uma sociedade diferente das que nós temos, podemos, sim, fazer transformações sociais. E o exemplo é essa distro que não tem dono e que já sobrevive mais de 25 anos. Como que é possível isso? Quem sou eu? Bem, eu não sou desenvolvedor, eu não trabalho com banco de dados, eu não trabalho com redes, eu não dou suporte. Ué, o que você está fazendo aqui então, Antônio? Que diabo é isso? O cara não faz nada na área de informática e está aqui metido numa palestra de informática? Eu sou professor de História e Filosofia. Oh, mas o que, que é isso? Alguém enlouqueceu, né? O que, que tem uma coisa a ver com outra? Eu costumo dizer que eu sou dizem que eu sou um bicho meio estranho. Porque na educação, eu vivo falando do mundo da ciência da computação. E no mundo da ciência da computação, eu vivo falando de educação. Essas três coisas maravilhosas que a humanidade nos deu. A filosofia, a educação e a ciência da computação. E eu quero deixar bem nítido que, quando eu falo a ciência da computação, eu estou falando em software livre. Não estou falando daquela outra coisa lá que dizem que é ciência. Como é que algo pode ser ciência se eu não posso criticar o que é produzido? Se eu não posso melhorar o código daquilo que é produzido? Se eu não posso refutar aquilo que é produzido, se eu não posso criticar, se eu não posso refutar, não é ciência. É um conhecimento monolítico que alguns se aproveitam. Então, eu sou professor de História e Filosofia. A minha formação em Filosofia, o meu concurso no Estado é em História. A minha primeira pós-graduação é em metodologia da ciência, a segunda em gestão de políticas públicas e o meu mestrado em educação. Até mais ou menos uns 5, 6 anos atrás, eu trabalhava como suporte aos grupos de informática da Secretaria da Educação. E é ali que percebi um monte de coisa que nós podemos discutir. Entre eles, um problema muito sério: a negação das tecnologias dentro dos ambientes escolares. Eu vou procurar fazer um pouquinho. Quem já viu alguma palestra minha? Você não conta, Vitor. Nem você, Cascado. Nem você, Elton. Vocês três não contam. Eu vou procurar. Não vou contar a história dos três porquinhos, tá? Por que não? Você quer ouvir a história dos três porquinhos? Disseram que é proibido eu falar dos três porquinhos, né? Que eu já falei demais dos três porquinhos. Um pouco de história da ciência, ok? Não vou entrar, não vou dar uma palestra de história da ciência, nós vamos chegar apenas até a Grécia, o método científico, essa coisa maravilhosa
como construção histórica. Por exemplo, a ideia que Descartes criou o método científico, ou Galileu criou o método científico. Nada mais sem sentido isso. As quatro liberdades do software, é possível criar uma ciência a partir das quatro liberdades do software? Não sei. Eu quero provocar vocês para isso. O contrato social do Debian e a ciência como e a liberdade humana. Então, o objetivo aqui, antes de tudo, é fazer uma provocação. Se nós pegarmos a história da ciência, nós temos que voltar, e aí poderia voltar até antes disso aqui, a gente pode perceber que já entre os caldeus e os babilônicos, nós tínhamos um método e tinha busca do conhecimento. Principalmente nas áreas da aritmética e da astronomia. Quantas coisas maravilhosas os caldeus fizeram, os babilônicos fizeram, e infelizmente se perdeu no tempo. E infelizmente não se traduz mais hoje. E nós negamos isso aqui. No Egito, a matemática. Quando você fala dos números fracionários para os alunos das aulas de matemática, faz com umas coisas estanque, sem dar sentido nenhum. E aí nós vamos buscar esse sentido na história da matemática, nós vamos ver que há mais ou menos uns 5, 6, 7 mil anos atrás, a matemática tinha uma aplicação no dia a dia. Como fazer a irrigação aproveitando as águas do rio Nilo, se eu não desenvolvo os conceitos dos números fracionários? A medicina egípcia. Ah, mas Antônio, eles erraram. Eles faziam lá cálculo do cérebro, anatomia do cérebro, mas eles erraram. Erraram no tempo deles. Ah, mas as ervas, a farmacologia egípcia tinha um monte de erro. Sim. Sim, e que bom que tinha erro. O erro é um princípio da ciência. E não a certeza. Você trabalha com ciência? Você trabalha com o princípio de incerteza, do erro. Quer ter certeza das coisas? Procura um pai de santo. Procura uma igreja evangélica. Eles têm certeza das coisas. Eu não tenho. Mas isso não significa que eu vou agora não ter foco. A Índia, a matemática é para a vida. O que eu produzo é matemática para resolver os problemas da vida. E o que acontece nas nossas escolas? Como que é o ensino da matemática nas nossas escolas? Para que serve a matemática nas nossas escolas? Serve para alguma coisa? Primeiramente, ensinar matemática para fazer conta? Para que isso? Aliás, a escola brasileira é especialista. Em vez de ensinar matemática, ensina a bater lata. Ah, mas Antônio, mas nós vamos resolver o problema da escola agora. Vamos colocar pensamento computacional nas escolas. Vamos ensinar algoritmo nas escolas. Para quê? Para quê? Ensina matemática que a molecada vai saber fazer algoritmo. Nem matemática nós não ensinamos. A escola brasileira... Ah, eu vou falar o que eu penso da escola brasileira. Já falei em outras vezes e está sendo transmitido para o mundo inteiro mesmo. A escola brasileira é um verdadeiro inferno. É uma verdadeira desgraça. Quando Dante escreveu a Divina Comédia, abriu um portal na frente dele. E ele teve um insight e ele viu o futuro. Ele viu a escola. Opa! Esse é o modelo do inferno. A sala de aula é a sala da tortura das almas. O purgatório é a sala dos professores. O paraíso para os professores é a aposentadoria.
e para os alunos da universidade. Quando não entra no inferno, pior ainda. Estou mentindo? Quem é professor aqui? Preciso falar? Principalmente professor de ensino fundamental e médio? E como é que os egípcios resolviam isso? Como é que os egípcios usavam matemática para resolver os problemas da seca? E nós não conseguimos resolver. Como é que os egípcios usavam a matemática para resolver o problema da falta de água? E nós não conseguimos resolver. Tem alguma coisa errada nessa sociedade. Tem alguma coisa errada nesse conceito de ciência. É essa a reflexão que eu quero que vocês pensem. É essa a minha fala na base da provocação mesmo. É lógico que isso demanda estudo. É lógico que isso demanda escrever. E eu já fui provocado que eu tenho que transformar essa palestra num artigo para publicação. É, você concordou, né? Você vai me ajudar a escrever? A outra questão, a China. Aí entra uma questão de história da ciência, né? Eu acho engraçado alguém dizer que Gutenberg inventou a ciência, a imprensa. Ah, vai estudar um pouquinho de história da ciência? A imprensa já era algo que os chineses já faziam? Não com a dinâmica que Gutenberg teve, mas isso já era entre os chineses. Essas três coisas revolucionaram o mundo na época. A bússola, as navegações, a pólvora, as guerras, o papel e a imprensa, não precisa nem dizer. Se nós temos o conhecimento acumulado hoje que nós temos, nós devemos essas duas coisas, o papel e a imprensa. E a imprensa não foi uma invenção de Gutenberg. Gutenberg apenas aperfeiçoou a imprensa. Gutenberg apenas aperfeiçoou a imprensa. E por que não nós pegamos o conhecimento historicamente produzido e refazemos e redistribuímos? Por que não? O conhecimento tem que ser acesso a todos. As tecnologias têm que ser acesso a todos os seres humanos. Todos os seres humanos, todos. Os 9 bilhões de pessoas do mundo inteiro têm o direito ao acesso a tecnologias. Até mesmo aqueles que vivem lá no meio do deserto da Austrália, no meio da floresta africana. Por que não um habitante do meio da floresta amazônica? Por que ele não tem que ter internet de última geração? Por que não é um direito enquanto ser humano? Ah, Antônio, você está loqueando. Já pensou um nativo com um notebook no meio da floresta africana? Ou no meio da floresta amazônica? Por que não? Por que não? É um direito deles. E é um momento para eles se defenderem contra aqueles que destroem a floresta. Esse conhecimento acumulado, esse conhecimento historicamente produzido, está servindo para quê? Para produzir um sistema operacional? Que eu vou dizer o que eu penso dele. Para idiota, que vive dando tela azul. Eu não vou dizer qual que é. E não me importa, se tiver representante dessa empresa aqui, eu não citei nomes. Eu citei nomes? O palhaço carequinha, deve ser dele. Enquanto que a gente tem outros sistemas operacionais, que a lógica é outra. Nós temos um sistema, nós temos o Debian. Por que continuar insistindo em usar aquelas outras coisas? Tecnologia de seres humanos para seres humanos. O que importa é os seres humanos, e não a primeiro os seres humanos, depois a tecnologia. Porque é os seres humanos que constroem essa beleza, essa coisa maravilhosa, que são esses aparelhos fantásticos que nos auxilia, que nos faz mais seres humanos. Porque as tecnologias é uma extensão da minha mão, que me faz mais seres humanos, que aumenta a minha capacidade. E o que, que as escolas fazem? Copia do quadro.
Quando copia do quadro, né? Quando copia do quadro? A escola brasileira é tão atrasada, e deixa bem nítido, não estou fazendo distinção entre escola pública e escola particular. A escola brasileira é tão atrasada, que não usa uma tecnologia básica. Tem ex-alunos meus aqui e um aluno meu aqui. Eu quero que eles desmintam o que eu estou falando. A escola brasileira não usa uma tecnologia básica. O livro didático. O livro didático. O Brasil é o maior comprador de livro do mundo. Tem uma coisa chamada Plano Nacional do Livro Didático. Nem a China, nem a Índia, nem a Rússia, nem os Estados Unidos compram tanto livro como o Brasil compra. A cada 3 anos, são gastos em torno de 300, 400 milhões de dólares para comprar livro. Sabe quem ganha com isso? Sabe quem ganha com isso? Quem planta o calibre. Eu disse, boa, Cascada, eu não tinha pensado nisso. Gostei. Vai ser mais uma, eu vou incorporar a minha fala. Quem planta eucalipto? E as editoras? E político? E por que não informatizar todas as salas de aula desse país? Ah, você está sonhando, Antônio. Impossível. E o dinheiro que nós vamos economizar? E o ganho cultural que nós vamos ter? Não, mas nós preferimos comprar tecnologia. Eu prefiro comprar tecnologia do que desenvolver tecnologia. Pode falar, Cascade. Eu fazia obsolescência programada com a tecnologia. Aí entra a reciclagem. Por que que a gente vai... Vamos enfrentar isso? Vamos fazer engenharia reversa? E se vem dizer que eu não posso, eu vou dizer que posso, sim. Porque é o meu direito ao hacking. Eu tenho o direito de hackear. Hackear tem que estar dentro do grupo dos direitos humanos. É direito quebra-senha. É direito entrar em sites. Aliás, site que não tem proteção e sistema que não tem proteção, tem que ocupar mesmo. É que eu acho que a gente tem que fazer fora do sistema, né? Não, tem que trocar o computador para poder reciclar. Sim. Sim. Quantos computadores estão sendo jogados fora que podia ser reciclado, refeito? Quantos Frankenstein nós já não fizemos? Vitor, quantos Frankenstein nós fizemos lá? A gente fez um computador com 8 GB de RAM, uma placa de vídeo de 512 MB, que roda os joguinhos atuais, com peça que a gente achou no lixo. E a gente usou esses equipamentos no colégio para proporcionar um... Esses malucos aqui colocou uma máquina com o Windows. Opa! Sai, capeta! Sai. Esse maluco colocou uma máquina com Debian 9, um Core 2U, né? Com 512 de RAM. Colocou para a pedagoga da escola. E funcionou. Então, Cascado, a obsolescência programada, nós podemos enfrentar isso. Nós temos tecnologia para enfrentar isso. O problema é o conceito de tecnologia que nós temos. O problema é o conceito de ciência, achar que a ciência é algo monolítico, a ciência é algo para aqueles seres extrasensoriais que baixaram aqui. Os tais cientistas... Cientista o quê? Primeiramente, não são cientistas. São filósofos naturais, se a gente for recuperar o conteúdo mesmo. Isaac Newton não era cientista. Isaac Newton era um filósofo natural, que tem muita diferença. Ah, mas, Antônio, filosofia é uma coisa, ciência é outra. Da onde? A ciência, a tecnologia é... o produto final da filosofia. Não existe diferença entre filosofia e ciência.
E aí eu estou falando aqui da ciência da computação. Essa coisa maravilhosa. Bem, vocês sabem que eu sou apaixonado pela ciência da computação. Mas eu podia estar falando da física, da química, da biologia. Por que diferenciar isso? E mais ainda, os caras não tinham conteúdo, não tinham condições e fizeram. E o que, que nós estamos fazendo? Por que, que o planeta Terra tem deserto? É um absurdo. Planeta Terra tem deserto. E nós achamos isso legal. E aí, Cascado, o cara vai dizer que não. O meu computador está... Eu estou precisando de um computador novo. Mas por quê? É o meu talento. Mas o que, que você faz? Aí eu digito, eu uso o editor de texto e acesso à internet. E qual que é o teu computador? É um Core 2 Duo com 4 GB de RAM, HD, não sei das contas. Para que você quer mais do que isso? Para poder rodar o teste, o sistema de mesmo. Ah, lógico, aí é outra questão. Lógico, com certeza. Mas aí a gente pega, o Cascado, faz um monte de placa-mãe, faz uns câncer de, e colocamos e fazemos esses testes. Aproveitamos tudo isso. Aproveitamos, hackear a vida. É necessário hackear a vida. É necessário hackear esse conceito de conhecimento. Conceito de... Cara, isso aqui, imagine isso aqui no evento daquela empresa. Hein? Já parou para pensar? E aí, ia ser um escândalo. O cara passou na frente do... Passou no meio da... Qual empresa? Vocês sabem o que eu estou falando, né? É aquela que diz que faz ciência da computação. Que eu não sei o nome dela, tá? Aliás, se tiver algum representante dela aí, infiltrado aí, vamos para o debate. Na Grécia, aonde nasce o método científico? Na Grécia. Esses caras maravilhosos. Por que, que eu não posso questionar os mitos? E os mitos modernos que a gente tem? Eu não estou... Ô, Daniel, minha mãe me ensinou que falar palavrão é feio, hein? Você vem no meio da minha palestra falar palavrão, pô? Ah, tá bom. Por que não explicar o mundo? É isso que eles já faziam. E nós fazemos o quê? E nós fazemos o quê com todo esse conhecimento? O conhecimento é único. Ai, Antônio, o conhecimento é único? É. Ah, mas eu sou de exatas, Antônio. Ai, mas eu sou de humanas. Quer dizer que quando um médico tirou você lá, que você nasceu, o médico te colocou um microchip na tua cabeça, é de exatas. É de humanas. Qualquer ser humano pode aprender qualquer coisa em qualquer idade. O ser humano tem que se conscientizar que ele não pode ficar com um conhecimento único. Qualquer ser humano tem condição de aprender matemática. Qualquer ser humano tem condição de aprender física, química. E o que, que não faz nossas escolas? Não, não, você é de exata, vai para lá. Não, você é de humanas. Não, você é de biológica. Quer dizer que já classifica? Quer dizer que vem com microchip pronto, colocado na cabeça? E a unidade do conhecimento? Matemática não tem poesia? Matemática não tem poesia? Não? Alguém lembra dos cálculos de limite de derivada? Tudo tende a zero, mas não chega a zero? Não tem poesia aí? A física não tem poesia? Dá uma olhada no, na astronomia para ver se não tem poesia. Pega as órbitas planetárias, vê se na astronomia. E mesmo nos cálculos da física, não tem poesia? Não tem matemática numa interpretação de texto? Ah, não?
E a lógica do texto. E o contexto que você tem que fazer. Isso não é. Isso não remete à matemática. Então, por que eu tenho que separar o conhecimento em várias vertentes? É lógico, eu não estou dizendo aqui que você tem que conhecer tudo. Porque o dia que eu falar que eu sei tudo, eu sou idiota. Pode me chamar disso. Agora, você tem que ter o espírito suficiente para saber que você tem condições de aprender, mas você tem que partir de um ponto, de um porto seguro, de um ponto. O meu ponto que eu parto é a filosofia, a história e a ciência da computação. Provavelmente aqui tem pessoas que partem de outros pontos, pessoas que partem da química, da física, da matemática. Mas o conhecimento é único. É necessário buscar esse conhecimento que foi perdido durante a história. Sabe por que foi perdido? Por absurdo dizendo, por exemplo, que Descartes inventou o método científico. Que Galileu inventou o método científico. Vamos olhar Thomas Kuhn? Pega a biografia usada por Galileu para escrever o Ensaiador. É toda a biografia baseada no período medieval. Ah, mas Antônio, o período medieval foi um período de trevas. Oh, vamos estudar história? Desde quando o período medieval foi um período de trevas? A longa noite de mil anos que os professores de história insistem em falar dessa besteira. Professor de física falando essa besteira. Durante mil anos não teve conhecimento nenhum na Europa. Ah, não? Vai tentar fazer uma catedral como fazia os caras no século 9 e no século 10. Vai fazer. Eu desafio qualquer um, inclusive eu. E eu já vou dizer, eu não tenho condições de fazer. Só o cálculo de ter que colocar uma janela com os vitrais, de tal maneira que os raios do sol incendissem dentro da catedral, iluminando toda a catedral? Isso não é conhecimento? Vai fazer isso. Vai construir um mosteiro. Vai fazer a cópia de livros e mais livros de uma língua que você não conhecia, usando tintas que podia detonar com você? Como que no período medieval não tinha conhecimento? É esse alerta que eu quero dizer. Como que nós tratamos historicamente o conhecimento reflete no tipo de ciência, no tipo de conhecimento que nós temos hoje. Porque a gente continua com a visão do conhecimento estanque. Ô, moçada, vocês estão muito quietos, viu? Eu acho que vocês não estão gostando da minha fala. Porque só eu estou falando isso aqui, mas eu também... Eu não quero ficar um monólogo aqui. Está na hora de vocês provocarem aí, se não concordarem, falem. É, massa para te jogar fora daqui. Aí não tem acordo. Aí não tem acordo. E você esquece que você tem prova comigo a semana que vem. Você esquece disso. Tá? É essa a questão. Que, como nós tratamos historicamente o conhecimento, vai tratar nossa visão de conhecimento hoje. E aí, entre essas coisas maravilhosas, essa coisa maravilhosa chamada as quatro liberdades do software. Aqui o bicho pega. Primeira liberdade. A liberdade de executar o programa para qualquer propósito. Qualquer propósito. Qualquer propósito. Inclusive para quebrar senha? Sim. Inclusive para fazer vírus de computador? Sim. Rotear o Wi-Fi do colégio? Lógico. Aliás, o que que pode fazer com... Eu vou lançar uma pergunta. Eu quero a resposta de vocês. O que que eu faço se uma guria de 13, 14 anos, ou um piá de 13, 14 anos, ou 16, né Vitor? Invade o servidor da escola e muda as notas lançadas na secretaria.
O que, que eu faço com, essa, com esses tipos? Eu quero saber a resposta de vocês. Contrata ele. Contrata ele. Por quê? Porque ele é bom. Não é isso? Só isso? Primeira questão, em parte você tem razão. Só que a primeira questão vai ser o seguinte. Vem aqui na minha frente e faz na minha frente. Lógico, se usou programinha para dizer que invadiu e simular, quero ver fazer na minha frente. Fez? Primeiro, mando embora a equipe de TI do colégio e contrata quem? Os piãs. Para qualquer propósito. Qualquer propósito. Qualquer propósito. Até para quebrar senha, porque hackear é um direito humano. Hackear tem que estar na ordem dos direitos, dos princípios dos direitos humanos. Ah, mas Antônio, você vai. Então quer dizer que você quer. Aceita que invada conta bancária? Bem. Sabe que Lenin dizia uma coisa que eu vou repetir aqui. Quem é mais ladrão? O assaltante ou o dono do banco? Num país onde os juros bancários são 350% ao ano, quem que é ladrão? Quem que é ladrão? Aí, para mim, o limite dessa liberdade é as questões ética e epistemológica. O que, que eu vou fazer com esse conhecimento? Eu vou usar esse conhecimento para produzir bomba atômica? Oppenheimer participou do projeto Manhattan, ele sabia o que ia acontecer. Ele viu o que aconteceu quando as bombas atômicas foram testadas no deserto do Álamo. E ele deu o aval para jogar em cima de uma população. E depois que ele deu o aval, ele vem dizer: as minhas mãos estão sujas de sangue. Cadê o compromisso ético aí? Cadê o compromisso epistemológico? Lenin pode ter matado mais do que as duas bombas, mas o conhecimento que foi empregado também. Não só Lenin, mas também o capitalismo que mata todos os dias de fome. E não só Lenin, mas e Auschwitz também. Podemos colocar Auschwitz. Podemos colocar o conhecimento das bombas os Estados Unidos jogou no Vietnã. Ou que a União Soviética jogou no Afeganistão. Todo esse conhecimento está servindo para quê? Mas agora não pode ter limite, não pode ter proibição no conhecimento. A liberdade de estudar como o programa funciona e adaptar às suas necessidades. Por que é que eu tenho que esperar uma empresa resolver meus problemas? Se eu posso resolver por mim, se eu posso resolver na minha comunidade, Débia, por que eu tenho que esperar se eu posso estar em comunidade e resolver isso? Por que eu preciso de uma empresa? O Debian é a prova que nós não precisamos de uma empresa. Nós não precisamos de uma empresa. Tem uma distro Linux aí, que eu não vou dizer o nome, só vou dizer que ela começa com U. Não sei qual que é, né, Cascado? Que diz que era necessário ter uma empresa. Não, porque tem que ter uma empresa, porque tem que ter uma empresa. O que aconteceu com essa distro? O que aconteceu com essa distro? Que durante anos aí todo mundo. Ah, agora é a redenção do software livre, agora é a redenção do Linux. Chegou a distro que vai resolver todos os problemas do usuário. O que, que aconteceu? E esse orgulho de estar aqui com vocês hoje. De uma distro que não tem uma empresa. E uma distro que tem por princípio. Quando que o próximo Debian vai ficar pronto? Quando ficar pronto. Porque não tem, tenha antes de tudo, a atitude em relação ao usuário. E não ao mercado. Adaptar às suas necessidades. Liberdade de distribuir cópia de modo que você possa ajudar o seu próximo. Software livre não é software de graça, eu não vou ficar explicando isso aqui. E aperfeiçoar o programa. A criatividade humana. A criatividade humana tem que ser resgatada.
o critério de que o conhecimento tem que se beneficiar aos seres humanos. Tecnologia feita por seres humanos para seres humanos. Antes de tudo. Ok? E o que, que tudo isso tem a ver com o Debian? Essa coisa maravilhosa que é o Debian. Tudo isso tem a ver que o Debian permanecerá 100% livre. O Debian tem por princípio que nunca o Debian vai ser software proprietário. Nós iremos distribuir a comunidade de software livre. Todo o conhecimento gerado pelo Debian deve ser devolvido para a comunidade de software livre. E essa aqui que eu acho fundamental, eu acho sensacional. É uma das coisas mais maravilhosas que eu já li no contrato social do Debian. Não esconderemos problemas. Nunca você vai ouvir da comunidade Debian que o Debian não tem problema. O Debian já teve problema de segurança, né, Daniel? E vários. É, pois é. E até a coisa. Só um problema de segurança para o Debian. Que bom. O Debian já teve problema de segurança e sempre tem. Só que o Debian nunca esconde isso. Algumas distros esconde. Várias, né? Aquele outro sistema operacional esconde. E muito. O Debian não esconde. Por que esconder os problemas? Por que esconder os problemas que nós temos na vida? A ciência, o conhecimento é para resolver os problemas da vida. É para celebrar a vida. Está aqui. Não esconderemos problema. E é um problema muito sério hoje que o planeta Terra corre um risco de sobrevivência. Nós não temos tecnologia para resolver os problemas? Lógico que temos. É um absurdo, volto a dizer, que o planeta Terra tenha desertos. É um absurdo. Só? Aliás, já? Ah, o pessoal tem... Então eu vou até 4h40, posso? Tá bom, já termino. Tá bom. Hã? Tá bom, beleza. É um absurdo que o planeta Terra tenha deserto. É um absurdo que nós ainda vivamos, em muitos casos, com pessoas passando fome e sem uma tecnologia básica, que é a água tratada. É um absurdo isso. Quando é que nós vamos reverter isso? Que tal a gente fazer um apt-get update, um apt-get dist upgrade, aí, e colocar um apt-get install nova sociedade? É fazer um upgrade e rebootar o sistema. Que tal rebootar essa democracia que dizem aí? Está funcionando isso? Hã? Não, vamos fazer um reboot e vamos começar tudo. Não sei se começar tudo de novo. Não, começar tudo de novo não, de jeito nenhum. Vamos pegar e vamos atualizar o sistema para que funcione. Porque essa democracia não está funcionando. E essa ciência não está funcionando. Está funcionando? Se eu estiver errado, me questione. 2/3 da humanidade não tem direito a uma tecnologia básica. Água. Os rios estão morrendo. Os rios estão morrendo. Enquanto, e nós temos tecnologia para resolver esses problemas. Ah, Antônio, você está sonhando. Não, não estou sonhando. Se eu estivesse sonhando, eu não estava aqui. Estava em casa dormindo agora. Aliás, vendo, lançaram hoje, né? A Netflix lançou hoje o Perdido nos Espaços. A nova versão. Quero ver o que vai sair daquilo. Quero ver o que vai sair. Podia estar em casa agora vendo de novo 2001, Uma Jornada no Espaço. Podia estar em casa vendo a nova versão do Perdido no Espaço. Não, no entanto, eu estou aqui.
E se vocês estão aqui, é porque vocês também têm essa mesma provocação. A ciência, o conhecimento, é fruto da história humana. É fruto da dignidade humana em relação à natureza. Então é necessário que nós façamos uma mudança nisso tudo. E fazemos esse conhecimento historicamente produzido estar a serviço dos seres humanos. E não ao contrário, como tem feito. E não ao mercado. Ah, Antônio, você é comunista? Não. Eu sou pior do que comunista. Eu sou anarquista mesmo. Agora, pensa no nosso desse salário de aula. Com certeza. Muito bem, gente. Eu acho que fui até aqui. Vocês ficaram quietos demais para o meu gosto, só eu falei. A não ser o Coningão e o Cascada que resolveram falar. O nosso amigo lá também. Eu estou abrindo para o debate aí, eu não sei quanto tempo eu tenho ainda. Até porque tem um coffee break daqui a pouco e vocês querem publicar o coffee break, eu também. Mas vamos falar, vamos abrir para um debate um pouco aí. Perguntas? Querem jogar cadeira na minha cabeça? Discordem? Falem? Ninguém? Fala, Cascade. Você está fim de falar. O Elton também. Só o exemplo do telefone, né? Sim. Tipo, a gente ficou contando, contou com a Mozilla, contou com a Canônico. Estamos esperando ainda, né? A Nokia fez um, não tem. Cadê o GNU no meu telefone, né? Cadê o GNU no telefone? E a gente tem que ficar usando aquela nheca, senão. Daquele sistema operacional. Sim, que diz que é Linux. E eu acho que a gente tem que adotar uma estratégia como a gente tem com o Debian. Né? Ninguém está esperando um fabricante vender um notebook com Debian. Você vai lá, compra um computador e instala Debian nele. Né? Então, você compra um telefone ou outro tipo de aparelho, né, e vai lá e instala Debian nele. Né? A estratégia que eu estou... Mas não pode, sabe? Senão a Sony vai te processar. Porque você não comprou... Se você comprou... O aparelho não é seu. O aparelho não é meu. E que raio de capitalismo é esse? O conceito de propriedade mudou? Desobediência civil. Com certeza. Compra casada. Tem... Corrido. É obrigatório ter um Windows lá. Né? Então, vamos questionar também. Acho que esse valor também do Windows já está propriamente embutido no... Sim. Fala palavrão. Fala outro sistema operacional. Fala, por favor, Lucas. Gente, temos tempo ainda. Quanto tempo, Elton? Temos tempo. Te ensinar ética hacker? Tem que ensinar matemática, tem que ensinar biologia, tem que ensinar química, tem que ensinar história. E na história, na filosofia, na física e em qualquer disciplina, nós entramos com a ética hacker. É aquilo que eu acabei de falar. Vamos ensinar lógica de pensamento computacional. Para quê? Se as aulas de matemática continuam aquela nheca. Ah, mas agora nós vamos resolver o problema do mundo. Nós vamos colocar Arduino em todas as escolas. Com qual objetivo? Para vender mais hardware? Com qual objetivo? Sendo que a gente pode pegar um monte de computadores que estão jogados dentro das escolas e fazer o que mesmo que o Arduino faz. Não sou contra o Arduino. Antes que os desenvolvedores do Arduino aí me joguem alguma coisa na minha cabeça. Mas a maneira como está sendo implementado o Arduino, eu não vou dizer o que eu quero que faça. Porque agora a salvação da educação é Arduino. Para quê? Como? Ok, moçada?
É. Posso dar uma sugestãozinha? Pode. Estamos aqui para... Hã? Pois não. Para finalizar, então, eu acho que a sua palestra lá leva um tema que não é comum assim, na nossa área, né? Questões éticas e história, etc. E, tal, e que agrega valor assim, num evento, né, de bastante técnico, como é o Mini Dev Conference. Mas eu gostaria de ver essa tua palestra. Você passou por tragédias, né, do mundo, etc. A gente tem um legado aí. Que foi resultado, né, de todas essas tragédias assim, em escala global que passaram pelo mundo, que é a luta pelos direitos humanos, a Constituição da ONU e a Declaração dos Direitos Humanos. Né? E aí, eu olhando assim, a tua palestra, eu entendi a intenção e eu fiquei pensando em quanto o Debian, como distribuição, atende... enfim, definições e necessidades dessa época, né? E que constam na Declaração de Direitos Humanos. Assim, eu gostaria de ter visto isso na palestra, não vi. Certo. Mas dou parabéns pela coragem, principalmente, de vir trazer um tema desse, porque... Cara, perigo de sair apedrejado. Não, brincadeira. Primeiramente, eu agradeço a dizer que eu tenho coragem. Isso aí é modéstia. Eu concordo com você. Poder comparar o contrato social... com a Declaração dos Direitos dos Direitos Humanos. É uma boa... Obrigado pela sugestão. Vou pensar e colocar mais... Até o Cascado já deu outra ideia aí da questão dos eucaliptos, que eu não tinha pensado. E essa, pode deixar que eu vou pensar nisso nas próximas. E o objetivo aqui é chamar mesmo isso. Chamar mesmo... a ciência da computação é a ciência da nossa sociedade. E a gente tem que pensar na ciência da computação. Como eu disse, eu poderia ter usado a física, a biologia, a química, mas estou usando aquilo que está no nosso dia a dia, no nosso viver. Bem, gente, eu vou encerrar por aqui, até porque tem um coffee break agora. Quero agradecer a todos vocês. Muito obrigado. Estamos aí fora, vamos discutir. Não concordou, vamos conversar e vamos continuar. E uma questão, hein? Só um instante. Quem não usa ainda... Chegue em casa e formate seu computador, tira aquela nheca e coloque um sistema operacional livre. Eu vou dar uma sugestão, Debian. Isso. E uma coisa, hoje à noite, quando vocês chegarem em casa, olhem no espelho. Vocês vão ver a pessoa mais importante para o movimento do software livre, para o movimento do Debian. Você. Tá?